Oi, gente, tudo bom? Bem-vindo a mais um vídeo de ASMR. Hoje vai ser pincel na tela e pincel no microfone. Estou gravando em um ambiente diferente aí para dar uma variada. Hoje eu estou na cozinha. Talvez vocês vejam um reflexo atrás. Tá meio escuro e tá com vento, então de repente pode ser que tenha algum barulhinho externo, tá? Mas espero que não atrapalhe. Vamos para o vídeo. Eu vou passar esses dois pincéis. Como eu já falei em alguns vídeos de pincéis anteriores, eu não tenho pincel de maquiagem e pincel grossinho, então eu uso esses dois aqui. Tá na hora de eu comprar um, porque esse aqui já tá uma vergonha. Mas dá pra quebrar um galho. O importante é a ação de passar ele na tela assim. Então, agora eu vou sussurrar. Deixa eu ver se eu ajeito o microfone melhor aqui. Não sei se eu seguro ele. Eu vou segurar ele, eu acho. Assim. Agora eu vou sussurrar mais perto para poder ficar melhor o áudio, enquanto eu faço na tela do celular para te ajudar a relaxar e a te dar alguns arrepios, quem sabe. Pincel na tela já me deu bastante.
Es que...